Oi, gente, tudo bom com vocês? Meu nome é Olga e sou russinha que estuda português. E agora a gente vai falar super sério. Vocês mandaram me vídeo que chama Famosos que falaram mal do Brasil. O que pensar? Você lembra como eu estava pistola nesse vídeo? E tem possibilidade que isso vai acontecer segunda vez hoje? Vamos ver esse vídeo, se isso é verdade e quem são esses famosos? Só antes, por favor, vamos fazer coisa muito importante. Inscreva-se no meu canal, ative o sininho e apoie meu vídeo com likezinho. Já se inscreveu? Vamos ver! Deus me livre! Deus sabe que eu não quero falar palavras ruins e ofender ninguém. No vídeo de hoje, vamos conhecer alguns famosos infames que tiveram a pachorra de falar mal do Todos Brasil, esses? dos brasileiros. Você vai ver os E absurdos. ele? O Sylvester Stallone tem uma história de vida de muita superação. No começo da carreira, sem dinheiro nenhum, teve que vender objetos pessoais para poder comer e chegou a morar na rua. E aí ele teve um estalo depois de assistir uma luta de boxe, que o inspirou a escrever o roteiro do filme Rocky em um mês. Passei por muita coisa. Cheguei a dormir em parada de ônibus. Mas finalmente eu disse: ou eu escrevo, ou eu fico maluco. E aí escrevi Rocky. Depois de várias tentativas frustradas, ele conseguiu vender o roteiro do filme, em que também atuou e salvou a sua pele. Rocky foi indicado a 10 Oscars e ganhou 3, além, claro, da bilheteria milionária que arrecadou. Incrível, eu nunca assisti. Não sei se provavelmente o filme é bom, todo mundo aqui no Brasil especialmente fala, eu percebi que no Brasil é famoso, mas eu não conheço. Só conheço essa música da filme. Compositor E como a gente bom. sabe, depois disso, a carreira do Stallone, bicho, subiu igual foguete. Impossível não lembrar também do Rambo, outro ícone do cinema e da cultura pop mundial. O cara virou uma verdadeira lenda em Hollywood com dezenas de filmes de sucesso absoluto. E foi justamente durante o lançamento de um dos seus filmes que Stallone se indispôs e muito com os brasileiros. Ele tinha vindo ao Brasil gravar Os Mercenários e depois, durante a Comic Con nos Estados Unidos, ele disse isso aqui. You can kill people and blow the country up and say, thank you, here, and take a monkey home, thank you. Depois desse comentário, no mínimo infeliz, o Stallone foi atacado por tudo que é canto e gerou revolta no Brasil inteiro. Eu acho uma falta de respeito com o nosso país. Ele foi super bem recebido na nossa cidade, né? O que se esperar também de uma figura como ele? Porém, logo depois... Eu não entendi sobre parte do explodir. Por que você vai explodir? Por que alguém te vai falar obrigada? Por que precisa explodir cidade ou país em geral? Isso é muito esquisito, isso não é estranho, isso é esquisito. Não precisa explodir nada. Depois ele veio a público pedir desculpas, falou que foi uma brincadeira de mau gosto e que ele adora o nosso país. Eu disse que você poderia destruir coisas, mas na verdade você não pode. É um truque que parece com uma explosão. É que nos Estados Unidos você não pode fazer nada. E eu só quis ser engraçado. Brasil, I love you. Brasil, eu amo você. Eu fiz uma piada que não deu certo. Na verdade, esse é o primeiro macaco que eu vejo até agora. Ah, bom. Quem também... Ah, bom. Peraí. Foi um pouco... Não, bom que ele falou alguma coisa depois. Bom que ele confessa que ele fez piada de mau gosto. Mas, em geral, existem muitas piadas de mau gosto no mundo que pode ofender alguém. Se ela é do mau gosto, pode ser boa ideia não falar isso, né? Isso é tipo das pessoas que moram nas estereótipos. Tipo, tão profundo que eles não entendem como sair desses estereótipos e ver o país como ela é, na verdade. Não é bom, gente. Quem decepcionou os fãs brasileiros foi o saudoso Robin Williams em uma entrevista ao David Letterman em 2009. Na ocasião, o Rio de Janeiro tinha acabado de ter sido escolhido para sediar as Olimpíadas, o que não agradou muito o ator, que decidiu fazer uma piadinha infame sobre isso. Good to see you. It is so great to be with the next Oprah tonight. And I hope Oprah's not too bummed about losing the Olympics, you know, that Chicago sent Oprah, Chicago sent Oprah and Michelle, Brazil sent 50 strippers and a pound of blow. Wasn't really fair, you know?
Que vergonha, hein? Que papelão! Isso é crime. Papelão, não, na verdade, eu não respeito esses tipos das piadas, tipos das pessoas que fazem piadas nas outras para apoiar, para aumentar o próprio país, ou próprias pessoas, ou própria qualquer coisa. Com certeza vocês também têm alguma, aquele cara do grupo dos amigos que sempre fazem piadas dos outros para parecer o melhor do que ele é. Na minha opinião, isso é essa situação. Você, tipo, faz piadas nos outros para aparecer melhor, mas, na verdade, as pessoas que têm cérebro e têm mente, eles vão ver as piadas nos outros e eles não vão te respeitar. Acredita que tem estrela de Hollywood que reclamou do excesso de carinho dos brasileiros? Foi o Taylor, aquele ator lá, o lobinho do filme do Crepúsculo. Por que não retornou minhas ligações? Ah, Eclipse? Não lembro o nome em inglês. Eu não tinha nada pra falar. Twilight, Crepúsculo fizeram um enorme sucesso pelo mundo todo e o Taylor muito sucesso com o mulherio. Porém, em uma entrevista também ao David Letterman, o Taylor curtiu a forma como os brasileiros o assediaram quando ele estava por aqui e o chamou de agressivos. And what about, say, you go to like Europe or South America or even Australia, what is the fan reaction like there? Well, in South America, we went to Brazil. Mm-hmm. In Brazil, they're very aggressive and physical. Kristen and I went, and when we showed up to the airport, there was thousands of fans, and as soon as we exited, they broke down the barricades, and they would grab our legs and our arms, and we had to walk with them on top of us to the car. And then at the hotel, we had 2,000 fans storm the hotel lobby, and they knew what floor we were on doing interviews, and they were trying to come up to the floor, and our security rushed in and they locked the door, and we're like, what's going on? And they're like, it's okay, you know, remain calm, but we got 2,000 girls that just, you know, stormed the lobby. They got past hotel security, and right now we're calling the Brazilian National Guard. Foi uma falta de respeito com a gente. Eu que nunca vi eles, fiquei muito triste. Tyler. Então, algumas meninas. Nesse vídeo foi realmente uma criança. Presta atenção nessa menina, quantos anos ela tem. Ele realmente ficou assustado com meninas pequenas que queriam interagir, autógrafo, alguma coisa assim. Isso é estranho. Tipo, todo mundo sabe que os brasileiros são muito calorosos, eles gostam de tocar, falar. Mas chamar isso agressivo, pode ser, não precisa. E, aliás, bem estranho que ele tá falando com meninas que correram e as pessoas no hotel. Eu tava pensando que isso tá acontecendo com eles, mas todos os países, depois do tão grande fenômeno do filme que aconteceu. Não sei, tudo isso é bem estranho, né? James Williams. Sim, ele já fez vários trabalhos na TV e no cinema, e com certeza você conhece ele como Chris. Quando se é adolescente, uma das lições mais importantes que se aprende é que quando seus pais te mandam fazer alguma coisa, é melhor comer em fígado. Eu acho que eu sei, mas famoso na Rússia, mais ou menos, não tanto. Eu não assisti nunca, mas tenho amigos que assistiram. Sim, mãe. Ah, sim. O senhor merece. Ah. A série Todo Mundo Odeia o Chris foi um enorme sucesso no mundo todo, mas especialmente aqui no Brasil, parece que foi algo ainda maior. Eu não conheço um brasileiro que não ame essa série assim. Sério? Na minha casa, todo mundo tinha um na trabalho. Na Rússia, não. Muitas pessoas não conhecem. O trabalho do meu pai era pagar as contas. Tô com fome. Eu tô com frio. Eu tô com fome e com frio. Aqui, come um biscoito. Seu pai já tá vindo. Com dublagem completo, gente. Vocês assistem assim? Eu já consegui o dinheiro. Mas quem diria que todo esse amor pela série causaria uma treta com o Tyler, ator principal da série, o Chris, né? Meu nome é Chris. Olá, Chris. Os brasileiros, como bom zoeira que são, vivem enchendo as redes sociais do ator com frases clássicas do seriado, tipo, você não precisa disso, seu pai tem dois empregos. Se meu marido tem dois empregos, eu não tenho que ficar aqui. Bloqueei as ligações. Você tá gritando com o quê? Não tenho que ficar aqui, meu marido tem dois empregos. Então, cara, ela tá tão na sua. Puxa, cara, ela está tão na sua. E isso é um bebê? Isso é um bebê? Não, são cenourinhas. Entre outros bordões da série. I have one photo that has 125,000 comments of all Portuguese. It's delightful. Just all saying the same thing. Tyler ficou bem irritado com esse excesso de carinho dos fãs e já mencionou várias vezes que os brasileiros o incomodam bastante. Chegou a publicar um texto em português meio capenga, né? Ameaçando bloquear os fãs brasileiros. Brazil, hello. Look, I know you guys like commenting on all my stuff. Again and again.
and again and again and again and again and again and again, and that's your thing. O carinha que mora logo ali pode qual ter sido ríspido, né, com os brasileiros, mas é claro que a zoeira continua até hoje. Atura ou surtar. Chris Rock dava uma entrevista ao... Qual o problema? Tipo, ele não gosta que eles estão... comentam as fotos dele no Instagram? O que é? Isso é esquisito um pouco, não? Gente, eu adoro quando vocês comentam meus fotos no Instagram, postagens, isso é meu Instagram. Fica à vontade, pode escrever. Jimmy Fallon, quando ele perguntou o que Chris achava da Copa do Mundo que tava rolando naqueles dias, Chris Rock respondeu que não tava nem aí pra Copa do Mundo e que o Brasil é o país do bundalelê, do popote de fora, e é só isso mesmo. Não, nada a ver, irmão. Mas você... Bundalelê, isso eu não conheço ainda. Você pensou que esse vídeo ia ter só gringos falando mal do Brasil, dos brasileiros, você tá muito enganado. Temos também brasileiros falando mal de nós mesmo, como assim, bicho? Ed Motta certa vez declarou que se incomodava com os brasileiros que iam nos seus shows no exterior pra matar saudades do Brasil, beber cerveja e falar de futebol. Cidade tua, fazer nada, fazer boca, vira manta. Ele disse ainda que não fala português no seu show e debochou de brasileiros que moram no exterior e ainda não aprenderam inglês. E o cantor Ed Motta se envolveu em uma grande polêmica nas redes sociais. Mais uma. Ele foi até xingado depois de escrever que não quer brasileiros simplórios nos shows dele no exterior. Pra piorar, Ed Motta ainda diz que prefere público europeu e mais culto nos seus shows e não o povo brasileiro mais simplório, como ele... Eu tô olhando pra entender melhor. Que isso? Ele diz que ele mesmo já também chamou de povo feio. Cria vergonha, cara. Vai trabalhar. Pra fechar, um dos momentos mais vergonhosos de todos os tempos. Qual o seu problema? A Restart respondia perguntas dos fãs quando o rapaz perguntou lá qual cidade eles gostariam de tocar. E aí o Thomas, baterista da banda, com todo o seu conhecimento geográfico, seu conhecimento do Brasil como um todo, soltou essa. Agora o Thomas... Pergunta. Ele faz a pergunta. Poderia ser meu cover. Pergunta se... Ela comenta aqui que vocês já tocaram em muitas cidades e ele pergunta se tem alguma que ainda não tocaram e gostaria. Putz, aí tem muitas cidades. Acho que eu queria muito tocar no Amazonas, velho. Imagina, se tocar no meio do mato, assim, sei lá, não sei como é que é o público de lá, não sei nem se tem gente, civilização. É, seria bem legal tocar pra lá, pra parte que a gente acha que não tem nada. Não. Você é burro, cara. É claro. Eu tô aqui tentando pensar que, tá bom, eles não sabem, eles são crianças, eles são mal educadas, e isso me ajuda. Eles são assim. Deus, eles não sabem o que falam. Claro, com razão, o povo não perdoou. Ele precisa se informar um pouco mais, porque aqui a civilização é muito boa, por sinal, né? Pra lá, pelo sudeste, pelo sul, as pessoas têm essa ideia errônea de que a Amazônia só tem mato. Poxa, Manaus tem o polo industrial, um dos maiores da América Latina. Né? Como é que a pessoa não sabe disso? Não estudou geografia? Quer dizer, às vezes não. Às vezes não. Eu fiquei completamente surpreendida. Dar like para o meu vídeo e nunca dar atenção para esse tipo das pessoas que falam coisas assim. Muito obrigada por dividir comigo. Tem outros vídeos que eu preciso ver. Manda nos comentários. Deixa aqui informação. E vamos encontrar no próximo vídeo, gente. Beijo no coração. Até mais.